Olá, humanos! Sejam todos bem-vindos à segunda parada do Orgulho LGBT aqui de Capão Redondo. Hoje tem muitas atrações. Olha só, a Chirrado hoje vem, a gente vai mostrar pra vocês uma cobertura completa. Então não saiam daí, porque olha, tem muito mais cobertura nesse evento pra vocês. Afinal de contas, sejam bem-vindos ao Mundo GTV aqui do Capão Redondo. Na segunda parada do Orgulho LGBT do Capão Redondo. Agora eu vou falar com um dos realizadores, com o Elvis, da família Stronger. Tudo bem? Tudo bem, sim. Elvis, qual é a diferença da segunda parada para a primeira parada aqui no Capão Redondo? Bem, na primeira parada a CT não quis autorizar a nossa saída e nossa passada por essa avenida. E a gente passamos mesmo assim, fechamos a avenida por nossa conta, tomamos uma multa de R$3.000. Opa! Né? E agora a CT, por conta do ano passado, ela viu que a gente ia fechar de qualquer forma, ela mesmo decidiu fechar a avenida do Capão Redondo. Nós aqui da Mundo G estamos fazendo uma invasão nas paradas do Orgulho LGBT e a gente gostaria de saber como funciona o seu projeto, como as pessoas podem entrar para contribuir no projeto Stronger. Bom, o nosso projeto, ele geralmente faz paradas nas periferias. A nossa grande bandeira e pauta é descentralizar as políticas públicas. É tirar as políticas do centro de São Paulo e trazer elas para a periferia. Certo. Entendeu? Então, para qualquer pessoa que queira nos procurar, é só procurar a página arroba Rede Família Stronger e conversar com nós por lá, que a gente vai conversando. Muito bem. Hoje, o tema da parada é na luta pela saúde mental na diversidade. Fala um pouquinho pra gente sobre esse tema. Esse tema foi escolhido primeiramente em 3 reuniões que os organizadores se reuniram e debateram, e aí chegaram à conclusão de que precisava se falar sobre saúde mental por conta da pandemia, por conta de tudo aquilo que as LGBT já sofrem e não tem psicólogos e nem saúde suficiente na periferia. Então nós reivindicamos que saia do centro e venha para as periferias, políticas públicas para a saúde mental. E venha você também para a parada do Orgulho LGBT do Capão Redondo, que só está começando. Obrigado, sucesso! Obrigado, viu? Muito obrigado. Vamos dar mais um giro, daqui a pouco tem mais Chirrado de Venche aqui na Mundo G. Segunda parada do Orgulho LGBT de Capão Redondo. Eu vou falar um pouquinho agora com o Cris Rodrigues. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Olha, que delícia estar aqui, que recepção maravilhosa, que público gostoso, som maravilhoso. O que a gente pode esperar dessa parada de hoje? Pode esperar muita coisa, com muito apoio, com juntão, né? E vamos fazer tudo pra dar certo. Já deu, na verdade, né? Então... Já deu. Ô Cris, qual foi a diferença dessa parada de hoje pra do ano passado? A do ano passado, porque não teve muitas coisas liberadas. Hoje nós temos a via toda pra gente dedicar e lutar pros nossos direitos. Olha, eu tô vendo que hoje em dia as pessoas elas estão se assumindo mais, né? E a juventude tomou muito conta. O que você acha disso? É muito legal, e isso é verdade. Tem bastante jovem que está se dedicando e lutando pelo seu próprio direito. Fala um pouquinho sobre os seus projetos para a gente aqui na Mundo G. Então, eu sou um dos organizadores da parada daqui do Capão e também junto do Grajaú com o Rodrigo. E eu faço bastante projeto LGBT, fazendo festa, balada, produção, essas coisas todas. Quero saber como faço para poder te encontrar nas redes sociais, como é que a gente faz? É DJ Cris Rodrigues com Y, e eu estou lá no Instagram, acontece todas as novidades e o meu dia a dia. Muito sucesso, Cris, boa parada, viu? Obrigada. Sucesso para nós, obrigado. Bom, agora eu vou falar então com o apresentador dessa festa maravilhosa que está reunindo muita gente bonita e variados estilos, Wendell.
Oi, Wendel. Prazer. Tudo bem? Prazer todo meu. Bem-vindo a Mundo GTV. Olá. Wendel, que responsabilidade é essa de apresentar esse evento maravilhoso? Olha, uma responsabilidade muito grande, né? Porque eu nunca tinha participado de um evento tão grande. E a importância é muito, muito legal, porque todos nós LGBTs temos espaço, a gente tá buscando aí espaço, buscando a nossa diversidade sem atrapalhar ninguém, claro. E é uma honra estar participando junto com a família Stronger, todos os colaboradores da parada. E é assim, só me sinto muito satisfeito e honrado mesmo de estar aqui representando todos nós. Bom, para vocês que estão em casa, que não vieram, vamos falar um pouquinho agora da programação, Wendel. Bom, eu sei que vai ter DJs. Vai ter muitos DJs, programação tá bem legal, bombástica. Várias atrações legais, com dançarinos, um balé incrível. E uma atração especial que temos MC Drica também hoje aí na parada, presente com a gente. Bom, mas a parada também não é só entretenimento. Também tem prevenção, é isso? Com certeza, temos aqui disponível a nossa van, né, com todo o equipamento, com preservativos, distribuição de PrEP, exames rápidos com sífilis, AIDS, para todo mundo aí aproveitar com segurança e saúde. Bom, Wendel, vamos falar um pouquinho sobre o tema da parada aqui de vocês. Fala um pouquinho pra gente o slogan e o significado para vocês. Hoje em dia, nós LGBT sofremos muitas coisas dentro de casa, da nossa trajetória, né, até onde chegamos. E o tema hoje desse ano veio representar essa luta que temos diariamente, tá? Essa luta mental com a sociedade, com familiares. Então a gente está para mudar esse status aí, fazer a revolução. Quem não participou, quer participar do evento, como é que faz? Qual é o arroba? Como é que eu faço para te encontrar, homem de Deus? Olha, vocês podem estar acompanhando a gente nas redes sociais, Rede Família Stronger ou Parada LGBT do Capão, tá? Lá a gente posta todas as informações, tudo certinho, e assim o pessoal não fica de fora. E aí, vai perder? Eu, se eu fosse você, vinha nas próximas edições. Com certeza, eu espero você. Muito bem, obrigado, até mais. Enquanto uns dançam, outras nos contagiam com a sua beleza. Dá um close nesse corpo. Olha. Mulher, tu é muito gata, tudo bem? Obrigado, amor, tudo bem. Como você chama? Amanda. Amanda, eu tava falando com a nossa colega aqui que as trans, hoje em dia, elas estão mudando esse cenário de preconceito. Então tem trans com boas profissões, arrumando trabalho, estando em novela. O que você acha disso? Eu acho incrível, né? A gente tem que realmente ser mais visível, ser mais respeitado, ter mais visibilidade, né? Não só no mundo LGBT, sim no mundo ao todo. Mas eu ainda vejo muitas poucas trans em paradas. Eu acho que elas ainda se limitam. Que você acha disso? Então, eu fico muito triste. Muito triste até porque, sim, realmente, o que você falou. Eu tenho amigas, chamei pra vir e não sabia se vir, então... querendo ela se priva um pouco mesmo. Essa é a segunda parada do Capão Redondo. Qual é a diferença dessa segunda para a primeira, Amanda? Bom, a gente conseguiu muita coisa de lá para cá, muita mesmo. Então, a gente só tem que agradecer ao público que veio, que tá vindo ainda, tudo que a gente conseguiu para fazer uma boa parada. Olha, a gente precisa apoiar paradas como aqui do Capão Redondo. Então vocês aí de casa, nas próximas paradas, não fiquem em casa não. Vem pra cá, vem brincar com o pessoal. Amanda, pra gente finalizar aqui, como é que eu faço pra poder saber o seu arroba? É arroba Amanda com 2A no final. Ai, Jesus. Bom, segunda parada do Orgulho LGBT aqui do Capão Redondo. Eu vou falar com... Valentina. Valentina. Cibele. E Cibele. Vocês também são... personalidades importantes nessa parada, porque sem vocês também não existiria a parada. Como é que é pra vocês estarem participando desse evento? Pra mim é incrível, porque aqui na Zona Sul, desde quando eu residi aqui, eu resido aqui há mais de 20 anos, né? E é a primeira vez que eu tô vendo um evento do tipo, né? Teve a anterior, né? Que a Paula Beatriz me chamou, conheço. Sim. Né? Eu participei do Centro de Cidadania Zona Sul, fui uma das contempladas do Transcidadania, né? Terminei, finalizei em 2019 e graças a Deus hoje em dia estou empregada, estou trabalhando, né? Graças a isso, porque antes era muito difícil. E hoje é um dia de luta, né? Para mim não é um dia de felicidade, é um dia de luta, de guerra contra o preconceito, contra o ódio, contra a desigualdade e principalmente contra... tudo de ruim que acontece contra nós aqui nos dias, não só nos dias de hoje, mas todos os dias que a gente enfrenta, né? Estamos vivas, então isso sim é dia de se comemorar. Graças a Deus. Amém. E você, o que você tá achando da parada do Orgulho LGBT? Ah, pra
pra mim também, uma vitória, uma luta, né? É a segunda vez que eu tô aqui. E aí, igual ela falou, é um dia de luta e de comemoração. Que é uma batalha que nós matam nem eu podia. Eu vejo que as meninas hoje em dia, elas já estão se assumindo muito rápido, né, as meninas? O que, que vocês dão de conselho para essa nova juventude de hoje em dia? Ah, eu aconselho que procure estudar, procurar emprego mesmo, né? Eu sei que é muito difícil, mas vai atrás e vamos abrir espaço. Não só pra gente, não só pras de hoje, mas pras que vão vir futuramente, entendeu? Porque a guerra começou faz muito tempo, contra o preconceito, contra o ódio, contra a desigualdade. E a gente sobreviveu por sorte, entendeu? E por, graças à nossa luta. Porque senão a gente estaríamos todas mortas. Verdade. E aí, o que você acha dessa nova juventude de hoje em dia? Ah, é que elas têm que fazer, procurar emprego, se cuidar. Não, eu trabalho como agente de prevenção. Elas têm se cuidar para não pegar uma doença. E tem também para batalhar por um emprego. Hoje em dia, a sociedade está dando espaço cada vez mais para a gente através das nossas militâncias. Muito bem. Vou ficar com essas lindezas aqui na parada. Vocês aí vão continuar dando um giro aqui porque está muito gostoso e só está começando. Olha, se todo mundo tivesse a energia e simpatia que você tem, esse lugar estava feito. Parabéns. Ai, obrigada. Obrigada. Eu realmente divido com o próximo aquilo que eu espero receber. Olha, ai, às vezes a gente nem precisa falar muito bonito, mas quando a gente vê pessoas legais, assim como você, com uma energia positiva, já fala demais. Qual é o seu nome? Eu sou Cadu. Cadu. Cadu, olha, eu tô vendo que ainda tem muitas poucas pessoas que estão vindo na parada. Eu acho que as pessoas poderiam apoiar esses eventos para que eles pudessem acontecer mais vezes. O que você acha disso? Eu acredito sempre que é uma luta, né? Então, assim, como as diárias que nós temos todos os dias, quando é em forma de festa, em forma de alegria, é necessário que a gente se una e que faça uma festa linda, sem briga, sem confusão, né? Que seja uma festa de diversão, de amor, de paz, de felicidade. Realmente o que a gente deseja pro próximo. Eu vi também que a parada tá mudando muito os estilos. Então hoje tem forró, tem samba, tem pagode. Não é só aquela coisa de bate cabelo ou só de música pop. O que você acha? Eu acho justo. Eu acho justo. Até mesmo porque eu danço o que tocar, né? Eu vi. Eu danço o que tocar. E eu acho que a gente tem que agradar um pouquinho de todo mundo. É isso. Cadu, pra finalizar, eu queria saber como é que a gente faz pra achar o seu arroba lá nas redes sociais. É isso, vou passar o meu arroba. Então vamos lá. Eu, Cadu com C, visual. Falou que não ia falar bonito, falou. Obrigada. Parabéns pela simpatia, Cadu. Obrigada. Você é maravilhosa. Uma bonequinha, eu fui uma bonequinha. Delícia. Obrigada. E é isso aí. Vamos dar mais um giro. Agora é a hora da parada das gêmeas, Dulce e Dulcélia. Vocês cantam? Não. Chega mais perto de mim. Eu senti que o pessoal, quando vai dar entrevista, fica tudo separado. Por quê? Não sei. Quem é a Dulce? Ela. Dulce e Dulcélia. Olha, hoje é um dia muito legal, muito importante também, porque é a segunda parada aqui de Capão Redondo. Qual a diferença da primeira para a segunda? Dulcélia? É sempre muito bom. A gente gosta muito de estar vindo nesses eventos aí. Eu também gosto. Está só. Eu adoro. Pera, uma de cada vez. Vai, vai. É, ela... Você gosta mais da parada que ela? Por que você gosta mais da parada que ela? Porque eu acho, eu adoro os como é que fala? Os gays. Eu adoro. O LGBT, eu adoro. Viva a diversidade. Olha, eu tava reparando que a parada, por exemplo, de Capão Redondo, ela é bem diferente das nossas paradas que a gente faz cobertura, porque aqui o pessoal é eclético. É. Então é funk, é forró, é dance, é pop. É. Não tem essa frescura de baixo de cabelo, que é só essa geração bimimimi. O que vocês acham disso? É, eu acho assim, porque nunca teve, então tem muito preconceito ainda, né? Mas como tá vindo pro bairro agora, eu acho muito bom. Pra abrir a cabeça do povo, né? O povo é muito preconceituoso. Ô Maicon, depois da parada do orgulho LGBT, você pode me dar essa lente pra mim? Essa lente eu ganhei, sou muito ciumenta. Ai, Maicon. Sério, muito ciumenta dessa lente. Ai, eu queria tanto essa lente, Maicon. Sério. Maicon, hoje é um dia muito importante da parada do orgulho LGBT aqui de Capão Redondo. O que você tá achando da organização? Esse ano é a primeira vez que eu venho, porque ano passado eu não pude vir, né? Mas eu tô
Isso está sendo incrível isso daqui. Incrível. Na verdade, eu ia vir fazer show, né, mas com a condição de imprevisto, não deu pra vir. Você canta, Maicon? Não, eu faço cabelo. Ah, o Maicon é uma irmã drag. É, irmã drag. Muito bem, Maicon, olha, sucesso pra você. Obrigado. É, boa parada, viu? Um beijo. Obrigado, beijo. Beijo, galera. Vem com a palavra do Capão, viu? Beijo. Agora a Elva Chirraz vai conversar um pouquinho com o Cauã, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Boa tarde. Boa tarde. O Cauã é da Unidade Móvel de Cidadania LGBTI e tá aqui na parada do Orgulho LGBT do Capão Redondo, tudo bem? Eu tô bem. Vamos explicar pro pessoal um pouquinho sobre o seu trabalho? Bom, a gente, enquanto Unidade Móvel, a gente visa atendimento pra galera que não tem acesso aqui na região da Sul, pra, sei lá, psicólogo, advogado, assistência social. E é bom saber também que enquanto centro, enquanto Unidade Móvel, a gente não faz acompanhamento dos casos. A gente só faz o primeiro acolhimento e encaminha pra outras redes. Enquanto Unidade Móvel, a gente distribui preservativo, lubrificante em gel, lubrificante à base de água, autoteste de HIV, preservativo interno e externo, panfleto, o que a galera quiser levar embora, pode levar à vontade. Certo. Bom, então eu posso fazer meu teste aqui. Como é que é? O teste rápido, como é que faz? O teste é pela saliva, você faz, eu posso fazer com a gente aqui ou pode fazer onde você quiser, em casa, serviço, praça, aonde você quiser. 20 minutinhos você tem o resultado dele na sua mão. Se caso você der positivo, você procura um CTA mais próximo da sua região, sei lá, Zona Sul, Zona Leste, dá início à PrEP, faz o tratamento certinho ali. Inclusive tem um carro aqui do nosso ladinho que tá fazendo a PrEP certinho, testagem de HIV, sífilis, quiser saber sobre, só vir aqui no carrinho do nosso lado. Bom, hoje é um dia muito importante, Parada do Orgulho LGBT do Capão Redondo, é a segunda parada. Como é, que você acha referente a esse tipo de evento? Eu acho que é importante pra quebrada, né, que é bom que a galera vê que existe pessoas LGBT dentro da quebrada, né, dentro da comunidade. Então, não fomentar com aquele discurso de que não existe LGBT na quebrada, porque isso fomenta pro suicídio da galera em massa, né, dentro das periferias da Zona Sul, Zona Leste, na região de São Paulo toda, né. Quero saber mais do seu trabalho, quero me informar mais, como é que eu faço, como é que é o endereço, qual é o arroba aí do trabalho de vocês? A gente, enquanto centro, a gente está em Santo Amaro, na rua Conde de Itu 673, próximo da estação Adolfo Pinheiros. Para saber onde vai estar a Unidade Móvel, no Instagram vocês acompanham a nossa agenda, CCLGBTISul, tudo juntinho, e lá a gente posta semanalmente a nossa agenda de onde a gente vai estar pela Zona Sul, com a unidade. Ô Kênia, eu vim direto da Zona Leste pra roubar essa faixa. Ai, vamos ver se você vai conseguir, meu amor. Eu quero ser madrinha drag do Capão. Kênia, como é que eu faço? Ai, tem tanta coisa pra ser uma madrinha de uma parada. A humildade, sinceridade com o seu público, amar todos independentes de qualquer coisa. Tipo, vamos lá, qual foi a última parada que eu fiz? A de Santo Amaro. Sim, fala. Cumprimentei todos e foi na praça. Qual foi a praça, Elvis, pra eu não errar aqui? Qual praça, Elvis? Qual foi a praça que a gente fez a do de Santo Amaro? Floriano Peixoto. E lá tem, como eu posso falar? Na praça mesmo tem muito LGBT em situação de rua. E tipo, eu cumprimentava todos igualmente. Algumas gays viraram pra mim e falaram assim: nossa, Kênia, virou rainha dos mendigos? Falei, não, é inclusão. Importante isso, né, Kênia? Não entendi, perdão. É importante isso. Sim, isso é uma postura de uma rainha, isso é uma postura de uma madrinha. Incluir a tudo e a todos. Ser inclusiva, por isso que eu ganhei essa faixa também. Kênia, hoje é um dia muito importante, segunda parada do Orgulho LGBT aqui de Capão Redondo. Qual foi a diferença dessa para a primeira? O trio, a estrutura e a quantidade de mais gente que a gente pôde chamar, porque a gente anunciou, a gente fez a nossa primeira, lotou, mas uma boa parte do pessoal da própria Zona Sul não estava sabendo e foram ver pelos vídeos, pelas fotos, se arrependeram de não terem vindo. E hoje eles tiveram a oportunidade. Também veio a pandemia, aquela coisa toda, e algumas estavam com medo de sair. Perdão. Olha, independente da parada aqui do Capão Redondo, as demais paradas que a Mundo G faz cobertura, eu tô vendo que tem muitas poucas drags. O que você acha disso? Não é que tem poucas drags, elas estão aqui, só que a maioria tá paisana. É aquele caso, né, de se montar e dar cara no sol como a gente, não é? Bom,
pra finalizar, eu queria saber, quero te seguir, quero saber sobre o seu trabalho, como é que eu faço, Kênia? Quero roubar sua faixa. Ai, meu Deus. Quero. Olha, se me trazer uma coxinha de catupiry com frango, tamanho mega, você leva com uma coquinha. Gente, só me seguir, arroba Kênia Hawks, sou residente da Avalon Lounge, da Locadão também, que é na Augusta, da Night Winchester e da Festa Rosa também. É só me seguir nessas festas e me seguir no meu Instagram pessoal, arroba Kênia Hawks também. Então vamos começar a nossa invasão e hoje eu encontrei uma celebridade também do YouTube, uma amiga de trabalho, que é a Oliver, lá do canal De Malas Prontas. Você viu como eu tava te seguindo? Olha, verdade mesmo, minha gata, minha linda. Gratidão profunda por você estar aqui hoje presente, né? Com toda a tua equipe, produção também. Vamos apoiar essa segunda parada LGBTQIA+, Capão Redondo, eu, Jeane Oliver, modelo, youtuber, influencer digital, parceira dessa celebridade que se encontra aqui, né? A gente não poderia estar de fora. Tanto porque somos da Zona Leste, né? Somos EL, mas apoiamos a família LGBTQIA+. Por isso estamos aqui, para poder dar o suporte total, nossas bandeiras aqui estendidas, vamos recepcionar as pessoas. Ou seja, família é família. E quando temos o carinho de chamar de família, a gente não pode deixar de estar de fora. Então, gratidão profunda pelo convite de eu poder estar novamente, né, nessa linda parada, junto com vocês, junto com o Monteiro, junto com o Elvis. Tá aqui a família Sapateando também, a família Sete, fora as demais famílias que ainda chegarão para poder estar conosco. Ó, tá quase começando, vamos que vamos, porque às 16 horas a gente pega aqui a caminhada e vou estar em um dos trio elétricos. Vocês vão estar no trio elétrico? Lindo, a gente vai fazer toda a cobertura hoje. E participar dessa parada é um orgulho muito grande. E eu vi que as pessoas aqui, elas são muito bem, elas nos recebem muito bem. Muito bem, sim. Olha, seja muito bem-vinda. No que precisar do meu suporte, do meu carinho, tem lá o meu Instagram, meus seguidores, 20 mil seguidores. Vamos fazer um bem bolado. No que precisar de mim, eu me coloco inteiramente à disposição, porque ninguém começa já lá no topo. Começamos todos nós sendo raso e vamos evoluindo, sendo evolutivos, né? E eu quero que o seu canal cresça, assim quanto o meu, assim quanto eu sou conhecida. Que você também seja famosíssima, porque já é, né, gente? Nós somos. É, nós somos, é parceiras, né? E o pessoal aí da Mundo G que tá acompanhando a nossa cobertura aqui, como faz então para poder te achar no seu canal? Pessoal, existe já no YouTube muitos canais chamados De Malas Prontas. O que que eu fiz? Eu coloquei De Malas Prontas, LGBTQIA+, tudo em maiúsculo. Assim, quando joga lá, tudo já em maiúsculo, no caps lock, já entra diretamente no meu canal. Olha, ela chegou com toda a simpatia do mundo, veio me chamar pra brincar. Paula... Beatriz. Não, me fala o título. Primeira... Sou a primeira diretora trans do estado de São Paulo. Olha que honra. Paula, hoje é a segunda parada do Orgulho LGBT aqui de Capão Redondo. O que você tá achando dessa festa? Ah, essa festa tá muito bonita, principalmente sendo a segunda. Eu que trabalho aqui no Capão há 34 anos e ter essa oportunidade de participar, né, porque eu passei da estatística, né, de estimativa de vida, e presenciar essa festa, esse movimento político, social, educacional, é de uma riqueza tamanha para a nossa população LGBTQIA+. Fala um pouquinho pra gente referente ao tema da parada de hoje, Paulo. Então, a parada de hoje é na luta pela saúde mental da diversidade. Porque, de fato, já sempre é a nossa saúde mental que é a maior afetada por todas as situações. A família, a escola, a sociedade. Né? Então, é pressão sobre pressão. Mas sabemos que no período do isolamento, em virtude da crise sanitária, esse número aumentou muito. E aí, esses jovens, essas crianças trans, principalmente, estarem num ambiente ali fechado, não podendo se expressar, isso deve ter sido muito doloroso, ter causado muito dano, e é por isso que a gente precisa recuperar essa saúde mental para que então essas crianças e jovens possam concluir seus estudos, ter o direito à cidadania, ter a participação na sociedade e ser inseridos no mercado de
trabalho. Para finalizar, como é que eu faço para poder te encontrar nas redes sociais, para a gente poder saber mais um pouquinho do seu trabalho? Então, nas redes sociais me encontra com @ Paula Beatriz Souza Cruz. E aí lá vai me seguindo. E é isso, esperançar. De Paulo Freire. Apaixonei, viu? Uma obrigada, gentileza de pessoa. Que gracinha. Obrigada, Paulo. Obrigada, meu sucesso. Amor. Sucesso. Amém, obrigada. Léo. Gente, quero apresentar pra vocês. Vim aqui no Capão Redondo e não te ver é como não tivesse vindo, tudo bem? Tudo bem? Olha que luxuosa! Ai, que prazer! Hoje a Parada do Orgulho LGBT vem trazendo muitas diversidades, muitas pessoas maravilhosas. O que você acha disso? Diversidade é uma máquina que faz o mundo girar em perfeita harmonia. Sem a diversidade, isso não existiria. Eu tô feliz de ver todo tipo de gente aqui. Isso é raiz. Isso é vida, é a vida pulsando pelos poros. Estou muito feliz em Capão Redondo, é a terra que um dia me expulsou, apedrejada. Mas hoje eu estou voltando por cima. Estou mais feliz então saber que você agora é coordenadora da diversidade, né? Quais são os próximos projetos, Léo? É a primeira vez que uma mulher trans ocupa esse lugar. E eu estou muito feliz de saber que eu posso potencializar projetos como Trans Cidadania. Isso. Que a gente está lutando para passar de 2 para 3 anos essa assistência. O respeito tem nome, mas eu estava te falando lá em cima. A gente está melhorando muito a nossa coordenação com projetos muito grandes. Nós vamos conseguir ter um lugar que é um projeto meu, que chama Casa Arco-Íris, que é para trazer toda essa junção de pessoas, toda essa diversidade e unir de novo, porque eu acho que a gente se espalhou demais e muitos se perderam nessa separação, nessa diluição. A gente precisa se organizar. E para se organizar, a gente tem que ter uma sede, um local, e essa Casa Arco-Íris no centro vai unir todas as tribos. Depois eu explico melhor isso, mas é lindo. E quando você conseguir, chama Mundo G, que vai ser um prazer fazer a cobertura contigo. Fato, estarão com certeza. Te amo, viu? Sucesso. Obrigada, meu amor. Finalmente eu vou falar com o Rodrigo, coordenador. Tudo bem, gente? Prazer, GRR. Organizador da Parada LGBT do Grajaú. Prazer ter recebido você. Prazer todo nosso. Olha, adorei. Fomos bem recepcionados aqui. E olha, essa parada foi bem diferente do ano passado, né? O que você achou disso? É que assim, na verdade, a Parada do Capão é organizada por outro coletivo, que é o Elvis Justino. A gente lá no Grajaú, ela é parada mesmo, é com infraestrutura, com palco. Certo. Então é diferente, mas o importante é levar a cultura, levar, né, a diversidade para todos os cantos, levar que existimos e que devemos ocupar todos os espaços, todos os dias. Agora, quais são os próximos eventos? Dia 21 agora de maio, tem a segunda edição da Parada do Orgulho LGBTQAP+, lá do Grajaú. Com MC Pierre, MC Drica, mais de 14 artistas. Vai estar bem legal começar 1h da tarde lá no Centro Cultural do Grajaú. Muito bem, em nome da Mundo G, eu queria te agradecer pelo convite. Adorei, nós fomos muito bem recebidos, a galera super animada. E quem quiser saber mais sobre o seu trabalho, como é que faz, Rodrigo? Lá no Instagram tá DJRR, DJpuristense.rr, e é tudo nosso. Muito obrigado, sucesso. Valeu, Deus abençoe. Danilo, eu nunca fui tão bem recepcionado numa parada como eu fui nessa de agora, aqui do Capão Redondo. Que delícia de festa, o que você achou? Eu tô achando maravilhoso, é muito importante toda a manifestação feita por nós que somos oprimidos, né? Então a nossa comunidade precisa ocupar todos os espaços. A periferia sempre é um local com muita carência de cultura, presença e a participação social. Então é muito importante ter o pessoal da Parada aqui presenciando essa festa maravilhosa e ocupando esse espaço que também é nosso. Lá na prefeitura você ocupa qual cargo? Oi? Na prefeitura você ocupa qual cargo? Lá na prefeitura eu trabalho como assessor do secretário da Casa Civil. Cuidamos aqui do nosso prefeito da cidade de São Paulo. E olha, fala pro pessoal como é importante quem não veio nessa festa agora vir nas próximas para ajudar essa população a render mais, porque foi muito linda essa festa. Sim, é muito importante. Venha, essa é a segunda edição, terá outras edições, com apoio sempre da prefeitura de São Paulo, do nosso prefeito Ricardo Nunes. Pra gente finalizar,
quero saber mais sobre o seu trabalho, quero te acompanhar, como eu faço para te acompanhar pelas redes sociais? Show! Meu Facebook é Danilo Augusto, minha rede social, que é o Instagram, é Danilo AUGS, de Augusto. Danilo AUGS. Espero te ver mais em eventos, viu, Danilo? Muito simpático. Show! Muito obrigado, agradeço pelo carinho, por vocês acompanharem esse trabalho, que é do Elvis, da família Stronger, do Gê Santos. Super beijo. É, exatamente. Todos que fazem parte desse projeto tão bacana. Olha, e chama a gente mais vezes, tá? Porque eu adorei. Beijo, sucesso. Foi show. Beijão a todos. Bom, gente, o Guilherme falou muito bem aqui em cima no Trio Elétrico. Hoje é a segunda parada do Orgulho LGBT de Capão Redondo. O que você está achando disso, Gui? Eu acho que a parada acontecer na periferia é fantástico, porque a gente tem que mostrar que nós, LGBTs, não estamos só no centro, não estamos só na Avenida Paulista. A parada da Paulista é um patrimônio, é a maior parada do mundo. Mas as LGBTs, elas estão em cada zona, em cada canto, e estão na quebrada também. E é na quebrada onde mais falta cultura, onde mais a gente mais sofre com a insegurança. Então eu acho que a gente fazer uma parada LGBT aqui no Capão, na Zona Sul, colorindo a rua e mostrando que também aqui na quebrada a gente tem muito orgulho e muita luta, é fantástico. É, fala um pouquinho pra gente aqui da Mundo G, referente ao tema. Olha, a gente vem num ano muito importante, a gente derrotou o Bolsonaro, que era um presidente abertamente LGBTfóbico. Isso é uma vitória das LGBTs, mas a gente ainda tem muita luta para fazer, porque ainda tem muitos projetos lá na Lesp, onde eu sou deputado, por exemplo, projetos para criminalizar a existência das pessoas LGBTs. CPI para investigar o tratamento hormonal, projetos contra a linguagem neutra, que é para precarizar ainda mais a nossa vida. E na contramão disso, a gente não quer perder o pouco que a gente já conquistou. A gente quer avançar mais nos nossos direitos para a gente ter uma vida mais digna. Então eu acho que só vai acontecer com a gente fazendo muita luta, elegendo pessoas para estarem lá representando a gente. Tenho muito orgulho de estar nessa função agora. Sim. Mas principalmente fazendo a luta na rua, na parada, mostrando que a gente está em qualquer lugar. Para finalizar, quero te acompanhar nas redes sociais, saber mais sobre o seu trabalho. Como é que eu faço? É @guilhermecortez_ no Instagram ou @cortezpessoal no Twitter e nas outras redes. Acompanha a gente lá. Guilherme, sucesso, gratidão, viu? Obrigado. Obrigado, meu amor. Say not must lay. Hot what's up, Lindas? I'm here to say. Just showing off this fabulosity, so get out my way. You gonna go up, gonna go down, diddy down, diddy ding, diddy down. And you can call me queen, but now it's universe. Obrigada, Capão Redondo, pela receptividade. Obrigada a todos vocês que acompanharam essa cobertura linda da Mundo GTV aqui na segunda parada do Orgulho LGBT do Capão Redondo. Fico por aqui. Curta nossas redes sociais aqui embaixo, coloca na descrição o que você achou. Ativa o sininho. Eu, Chirrado Grande Vente, estava morrendo de saudade. Um beijo para todos vocês e até a próxima, se Deus quiser. Tchau! We're the best, you gotta agree.